Return to the planet of the apes. História de hoje, Lagoa do Perigo. Versão brasileira Tecnisom Rio de Janeiro. Senado símio em sessão de emergência super secreta. Possível invasão do planeta dos macacos por humanoides inteligentes. Prestem atenção, todos vocês prestem atenção. Amigos símios, se o boato é verdade, se existem humanoides inteligentes, eles ensinarão os outros selvagens a pensar. Haverá revolta, mais lutas. Isso quer dizer que teremos guerra. Acreditem, não existe nada como humanoides inteligentes ou discos voadores. Temos que agir primeiro. Nós temos que nos armar, proteger nossas famílias. Só há uma alternativa, encontrar os invasores e destruí-los. E se nós não os encontrarmos? Então aniquilaremos os humanoides. Vamos destruí-los antes que eles nos destruam. Vamos destruí-los! Vamos destruí-los! Ordem! Ordem! Ordem no Senado! O debate acabou. O Conselho Supremo decidirá o que será feito. Enquanto isto, o boato deve continuar sendo apenas o que é, um boato. Mesmo quando o administrador e o Conselho Supremo deixaram a sessão super secreta, muitos observadores previram dias difíceis. Até que a administração tenha certeza absoluta de que não existem humanoides inteligentes no planeta dos macacos. Falou Dick Hutley e desejo uma boa noite. Espero que em segurança. O Senado símio ainda está ocupado pelos manifestantes de hoje. Querendo saber se são verdadeiros os rumores de que humanoides inteligentes vindos do espaço teriam invadido nosso planeta. O Senado já exigiu que o administrador confirme ou negue os rumores. Para caso seja preciso, possamos nos preparar para a guerra contra os humanoides. Pânico, revoltas e agora guerra! Tudo isso porque um dos seus soldados entrou na zona proibida e voltou falando de uma louca alucinação. Ele é um dos meus homens mais competentes. O que ele viu foi provavelmente não mais do que uma daquelas ilusões da zona proibida. Tem certeza disso? É isso que está me preocupando. Não tenho. Então, pelo bem de todos os macacos, você tem que agir. E agir agora. Diga-me, General Urko. Será que vale a pena fazer uma guerra por causa dessa história? Espaçonave prateada. Está lá na Lagoa Proibida. Muito barulho. Homens falam como macacos e também são inteligentes. Voam como os pássaros. Não, não me mandem mais para lá. Por favor, não. Não. Amigos símios da imprensa, vocês viram o filme e agora sabem tanto quanto nós. E foi decidido pelo Conselho Supremo Símio que o General Urko e eu chefiemos uma expedição para a Zona Proibida. Viajaremos para a Grande Lagoa e descobriremos a verdade, seja qual for. Doutor Zaius, em um assunto tão sério, o senhor espera que os cidadãos acreditem na palavra de um político ou de um general?
Nós já contamos com os céticos. Portanto, autorizamos a mais completa cobertura da expedição. Mas uma expedição para a zona proibida não é terrivelmente perigosa? Deixarei que o nosso general responda. A expedição será protegida pelo meu exército. Se encontrarmos os invasores ou a sua espaçonave, eu garanto que não deixarei nem sombra deles sobre o planeta dos macacos. Se o Dr. Zaius e Urko encontrarem aquela cápsula espacial, isto poderá ser o fim de todos os humanoides. Para não falar de Bill e Jeff. Nós temos que avisá-los, antes que seja tarde. Nosso sinalizador ainda está lá? Sim, graças a Deus. Fique vigiando enquanto eu sinalizo. Você se lembra do sinal de encontro de emergência? É claro, eu me lembro muito bem. Fique vigiando, vamos. O oeste é para lá. Eu espero que eles vejam o sinal. Eu também. Ok-Vu! Ok-Vu! O que é isso? Ok-Vu! Ok-Vu! Um sinal? Por três vezes? É Cornelius. O sinal de emergência. É melhor corrermos. Nova, você guia. Levaremos provisão e água. Nova guia. Bill, Jeff, vão ter que correr. Se eles encontrarem sua cápsula espacial, eles a destruirão. E a vocês também. Isso sem contar os humanoides inocentes. Por que os humanoides? Porque eles não vão acreditar que vocês ainda não os ensinaram a habilidade de pensarem por si próprios. Então nós vamos ter que ir até a cápsula primeiro e destruí-la. Podemos usar o computador de autodestruição. Isso pode explodi-la sem deixar pistas. E quanto a todo o seu equipamento? Vamos salvar o que pudermos. Se conseguirmos as ferramentas, o raio laser e os oxigenadores espaciais. Nova, você tem que nos levar de volta à lagoa. Não, não. Burroia. Burroia. Megilkilveró. Burroia. Ela está prevenindo de alguma coisa. E pelo jeito dela deve ser alguma coisa terrível. Nova, seja lá o que for, nós temos que tentar. Burroia! Tem muita coisa em jogo. Você tem que nos levar de volta. Tenham muito cuidado. Eu estou gostando muito de vocês dois. Ora, querida, que é isso? Isso não é modo de agir de uma cientista de comportamento. Neste momento, eu quero ser apenas uma sentimental.